Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Quem fala com vocês é o Romy, galera. Sim, estamos de volta aqui para mais vídeo do Marvel Guardiões da Galáxia, beleza? E galera, eu lembrei agora, a gente tem melhorias para fazer aqui, né? Deixa eu voltar aqui. Eu só não sei quem que é. Ó, tem com o Rock. Só com o Rock. Então vamos liberar aqui o último. Beleza. Bom, então liberamos todo mundo. Tá faltando só o Groot aqui liberar o quarto poder dele, né? Beleza. Maravilha. Bom, galera. Então, bora lá. Vamos finalizar aqui. Vai ter batalha aqui que a gente já viu, né? Então, bora lá. Olha, Quill, seu novo melhor amiguinho. Eu diria que a comunicação falhou. Tem outro lá em cima. Logo dois. Causam dano ao longo do tempo, tá. Parece que evoluíram para sobreviver nessas condições. A pele deles daria um ótimo casal. Vamos aqui, bomba neles. Amarra eles, Groot. Por que não encontramos um nativo amigável? É, costumamos atrair esse tipo de gente. Que tal vestir um casaco? De surpresa, mas será? Preciso de espaço. Ai? Arranja outro lanchinho, amigo. Acho que eles só querem brincar. Tipo, até a morte. Eita. Atenção. Toma. Eita ferro! Eles são tão espertos! Estão encarando a gente! Preciso que se flaguem, eu digo! Sacaram? Que se flaguem! Apertando! Parte pra cima, grandão! Não tá quieto! Que tal vestir um casaco? Essa pedra de gelo, eles são que morreram. Agora, hora do talho! Drag! Não tem nem chance! Sinto que... Essas criaturas devem servir de alimento para fundo. Desde que a gente não sirva de alimento para elas. Groot! Cresce pra cima deles! Você me lembra um abominável homem das neves? Pode levar eles de volta pro seu planeta. Mostra pra gente essa espada aí! Ó aqui! Ó o perigo! Grandão, é por que nunca encontramos um nativo amigável? Mas como é, né, Quill? Você leva a gente com as pessoas. Deus, ao meu cansei especial. De brincar com os macacos da neve. Wendigo! É assim mesmo que a gente vai chamá-los? Mas são eles que vivem gritando, Wendigo! Viu? Pelo jeito, não é a última vez que os veremos. Eita, quase tomou. Eu sou Groot. Olha lá. Tô bem, é só um comichão. É essa porcaria desse planeta. Ou então você está com pulgas. Aí, quem tem pelo fica com pulga. Eu posso tosar tudo se você quiser. Por favor, não. Seja como for, esse clima deve ter congelado todas. Beleza, não tem nenhum item. Então, vambora. Vamos lá. Talvez a Hellbender queira alguns desses wendigos no exército dela. Supondo que eles não guardem rancor. Ah, eles... Mais ainda? E aquele negócio de não guardar rancor? Para de tentar fazer amizade, corre, tio! Ainda estão tentando se comunicar! Cuidado! Eles nos atraíram para um zoológico?
Tá parecendo o prato do jantar. Como é que tá vendo mais um prato no menu de jantar deles? É contigo, Rocky! Preciso de espaço, Groot! Isso me lembra a nossa caçada ao monstro. Zona de quarentena, você quis dizer. Acaba com ele, Zack! Isso! Que venham mais! Ninguém aprecia tanto o trabalho quanto você, Drax. Faz picadinho dele! Dá pra te matar mais rápido! Tá frio demais! Nossa, velho! A gente tem pias e vestidos da Gazari! Decora ele! Minha bunda tá doendo até agora. Tem certeza de que você não foi mordido nas nádegas? Estoura ele! Estamos numa posição desfavorável. E existe alguma boa posição para essas coisas pra jogar? Tivesse vindo brincar. Inteiro não. Ainda falta o elemento mais importante de todos. Gamora, vai e arrasa. Rock, faz teu lance. Nem acredito que aqueles macacos da neve levaram a melhor. Sou eu que vou levar a melhor. Essa não. Ih, rapaz. Eu vou chefão. Vamos retribuir o favor. Quando go. Apareceu o bagulho. Ah, foi, né? Nem usei especial. O líder deles deve nos deixar em paz agora. É nóis. Ou buscar vingança. Esses destroços são o acampamento que vimos? Que nada, esse negócio já tá aí há séculos. Olhem lá, a fumaça tá vindo é do outro lado. Estamos perto, mas vamos precisar chegar lá em cima. Beleza, eu já sei o que eu vou fazer, então. Só ver se não tem itens. Fala sério, deve ser a coisa menos perigosa desse planeta. É só um monte de sucata velha. A gente veio... tá aqui, né? Beleza. Não vejo um jeito de subir ali. Não pra todos nós, pelo menos. Eu vejo. Ou todos conseguem ou ninguém consegue. Pode ser que tenha algo lá que ajude. A gente precisa ver se tem itens aqui. Will, o Groot falou que essa coisa aguenta, se você quiser subir. Eu sei. Beleza, Groot, me dá uma força. Eu sou Groot. Essa altura aqui, ó,
O não é uma medida. O Groot sabe o que ele quer dizer. É melhor que a gente não se perca aqui. Esse frio é letal. Se precisar, queima o Groot. Rock! O que foi? Ele costumava fazer isso, só deixar crescer um pouquinho mais de madeira. Bom, ainda parece errado. Ela tá escondido aqui, velho. Ó, quer que eu ensine uma pausinha pra dar uma lida, beleza? Maravilha, ó. Preciso muito fosse correr. Tá, aqui precisa de todo mundo. Tá bom, já vou avisando. Vou derrubar uma coisa pra vocês aí. Cuidado aí embaixo! Tá, vai servir. Acham que aquelas criaturas estavam usando a nave como abrigo? Não tô nem aí, tô morto. Vamos lá. Dizem que Fin Fang Foom é um oponente como jamais imaginou. Me dá uma ajuda aqui. É bom estarmos preparados. Não sabemos a origem dessa fumaça. Podem ser mais inimigos. Talvez seja só uma boa fogueira. E uns destilados a caramba. Talvez seja um churrasco. O que é churrasco? O quê? Vocês nunca provaram churrasco? Bife grelhado, costelinha de porco, fraldinha na brasa. Quem, em sã consciência, comeria fraldas incineradas? Eu não falei que os terranos são bárbaros? Não é isso. Vão por mim. Vocês têm que experimentar. Seja lá o que for, isso tem cheiro de... Porcos. Tem cheiro de porcos. Nossa. Isso foi obra do Fum? Sem dúvida. Queria dar uma explorada ali. Tem itens aqui. Não tem nada não. Viva, tenho certeza. Ali, parece que restou uma sobrevivente. Quem vem lá? Sem cabeça. Ela não tem cabeça. Esse orbe com tentáculos repulsivos deve ser a cabeça. E eu posso te ouvir com ela. Foi a única sobrevivente? Óbvio que não. Quem são vocês, sacos de carne? Viemos atrás do Fum. Esqueçam o que eu disse. Sou a única sobrevivente, sim. Ou serei. Então imagino que você saiba onde ele está. Claro. Está digerindo meus homens lá no poleiro dele. Um enorme obelisco de gelo no meio do mar congelado. Não se preocupa. A gente dá um jeito no Fum. Claro que sim, Terrano. Só não volta correndo pra cá quando ele te perseguir. Ainda tenho mais coisas pra arrumar. Tá bom. Deixa eu pegar os itens aqui, né? Fala com ela aqui, né? Você vai ficar bem? Me poupe da sua piedade, Terrano. Vou voltar pra Contráxia e logo me recupero dessa. Escuta, talvez seja melhor não fazer isso. Contráxia não anda tão segura assim. E já foi algum dia? É sério. Talvez você devesse vir com a gente. Já passei vergonha o bastante por hoje sem aceitar a ajuda de um estranho. Eu sei me cuidar. Tá bom. Bom, se ouvir alguém falando sobre uma tal promessa ou a matriarca, fica bem longe. Vou me lembrar disso. Beleza, bom. Lamento por seus homens. Homens mortos não cobram pagamento. Você não é. Tem um item aqui embaixo. O que tem? Relaxa, não tô querendo treta. Houve um tempo em que eu teria te caçado pela recompensa. Ó, vou ensinar uma pausinha pra dar uma lida. Antigamente eu teria te matado por tentar. É, pelo visto nós duas temos problemas maiores no momento. É o que parece. Não leve isso a mal, não, mas como você sobreviveu ao ataque? Eu não me escondi, se é o que está insinuando.
Não é. Eu tava pegando suprimentos da nossa nave. Cheguei bem a tempo de ver o Fum devorar o último dos homens e sair voando. Ah, algum de vocês defunto se importa se eu pegar suas coisinhas? Não? Tá, valeu. Tem alguma dica pra derrotar o Fum? Tenho. Não. Perigoso assim? Meus homens mal arranharam a couraça dele. Outro marcador de caçada? Esse aí não tem dono. Com certeza pertenceu a um desses corpos. Acho que nem teve a chance de fincar isso no chão. Apropriei-me disso para nosso uso, para anunciar nossa bravura neste dia. Isso marcará nossa maior conquista ou nossa gloriosa derrota. O Fum pode ser osso duro de roer, mas não é nada comparado à luta que vem depois. Então isso marcará nossa segunda maior conquista. Uma conquista de cada vez. Beleza, libera eu aqui para falar com o Groot. Bloco enorme de gelo no mar congelado, é? Eu sou Groot. Isso aí, parceiro. É uma descida e tanto. Achado não é roubado. Oh, acho bom que não esteja levando nada valioso. Fuinha. Sossega. Tudo que presta já foi carbonizado. É certo isso. Fala com a Gamora? Não. Bom, gente. Se tiver algum item aqui que eu possa pegar, tá escondido muito bem, porque eu não achei nada aqui não. Aqui não dá pra entrar. Também não. Ó, vambora, galera. Sorte que ficamos enrolando. Se estivéssemos aqui antes, teríamos sido tostados que nem eles. Vamos lá. Talvez se tivéssemos chegado mais cedo, poderíamos tê-lo salvado. Tá bom, pessoal. Vamos pegar um dragão. Sim, estamos mais próximos do nosso grande destino. Tá muito animado, considerando que o Fum destruiu aquele acampamento como se não fosse nada. Nós somos o oposto de nada. Tô com o Drax. Não tem montanha alta demais, nem vale profundo demais. Literalmente, no caso desse lugar. Ah, eu não sei se eu descer, se eu já vou enfrentar... Ficando velho pra isso. Quantos anos você tem? Muitos. Você não diz a idade? Velho assim? Não, jovem assim. Eu fui criado, lembra? Eu não aceito um rótulo pra quantidade de ciclos que eu tenho respirado ar. O roedor é mentalmente mais velho do que qualquer um de nós. Obrigado. E emocionalmente muito mais jovem. Ha, ha, ha. Beleza. Bom, galera. Vou finalizar por aqui. Vou finalizar o vídeo por aqui. Não tinha nada útil no acampamento, tipo uma lata de espero spray que tenha curtido. A gente começa exatamente desse ponto. Talvez no próximo, uma cópia tá de Lutando com Fin Fang Fum, volume 3. Deixa técnicas e estratégias aqui para matar dragões. Ó, dá uma pausa aqui. Então é isso, gente. Deixa o like aí. Se inscreve no canal. Tá bom? Valeu.